Olá, bom dia, eu sou o Filipe. Queria agradecer ao meu amigo Carlos Abreu, do Instituto Politécnico de Viana do Castelo, pelo convite que me fez para ir falar do Lean 2 Segundos, do 2 Second Lean. Durante a minha apresentação, vou-vos dar alguns exemplos da forma como aplicamos o 2 Second Lean nas nossas vidas e na nossa empresa. Nós todos os dias chegamos para trabalhar às 8 horas, mas não vamos trabalhar nos nossos produtos. Nós produzimos tampos de granito para a cozinha, nós não vamos trabalhar nos nossos produtos às 8 da manhã. Das 8 às 9, nós estamos focados em fazer crescer as nossas pessoas, em resolver problemas e fazer melhoria contínua. Contínua quer dizer todos os dias, toda a gente, sem exceções. Eu sei que à primeira vista parece loucura, como é que se pode parar uma hora por dia com tantas coisas para fazer, com tantas urgências, com tantos incêndios para apagar? É precisamente por causa disso que nós temos que parar, para resolvermos problemas em equipa, resolvermos aquilo que nos chateia. E todos os dias a vida se torna um bocadinho melhor, porque o segredo é esse, não é fazer grandes melhorias, grandes eventos Kaizen, não é nada disso, é simplesmente resolver aquilo que nos chateia e fazer pequenas, minúsculas melhorias diárias. Todos os dias a vida melhora um bocadinho. Tal como vocês, eu não tenho tempo para grandes secas e coisas muito teóricas. A minha apresentação vai ser muito simples, muito prática. Pá, espero que seja divertida, espero que... A cada 30 dias há uma oportunidade que surge no nosso caminho que pode mudar as nossas vidas. Esta é precisamente uma dessas oportunidades. Portanto, conto convosco no próximo dia 11 no Instituto Politécnico de Viana do Castelo. Um grande abraço a todos. Até já.